Olá, meus amores, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é para compartilhar com vocês o meu pedido do ciclo 8. Vendi bastante, graças a Deus, no Dia das Mães. Agora tá na hora de repor o estoque. Então, conferi aí os produtos que eu vendo mais. Vocês sabem, né? Dia das Mães a gente vende maior quantidade, porém, aqueles produtos, aqueles presentes mais acessíveis. Dia dos namorados, namorados eles procuram os presentes assim, mais elaborado, mais carinho, então, né, mais apresentável. Então, eu comprei de novo mais de 1.000 pontos para mim aproveitar todos os brindes do sarrafo, aproveitar também os brindes da superação de diamante e eu aproveitei tudo, meus amores. Confere comigo tudo que eu comprei nesse ciclo 8. Foram 10 caixas. Já abri algumas, deixei aqui pronta porque eu comprei 10 bolsa térmica para colocar, né, latinha de refrigerante, o que você quiser. E eu vou separar tudo, já deixar aqui em cima do balcão para mostrar para vocês com detalhe. Então eu comprei 12 presentes Natura todo dia de framboesa e pimenta vermelha. Se eu comprasse de 4 em 4, eu tinha um desconto de um adicional de 10%. Então, eu fiz uma economia aí. E esses presentinhos, meus amores, da linha Todo Dia, eu comprei 30. Porque eu acredito que eu vou vender muito, não só agora no Dia dos Namorados. Ele vem um creme nutritivo para as mãos, um álcool em gel e uma caixa de sabonete com dois. Comprei 6 presentes Caiaque Aventura masculino, porque eu aproveitei as promoções de 3 em 3. O Natura Homem Sagaz, ele não estava nas imbatíveis, mas eu vendo bastante, então aproveitei para comprar também. Comprei Humor, esse sim estava nas imbatíveis. Eu comprei 3 de cada, 3 masculino e 3 feminino. Comprei 3 Sintonia. E também o presente Una. Eu não comprei o Una com os batons. Eu preferi comprar eles assim separado, porque eu tinha bastante batom. Então, eu vou montar também uma cesta também com essas caixinhas lindas, maravilhosas. Comprei também o Luna Fascinante, dois presentes de maracujá da linha da Ecos. E, meus amores, as coloninhas Mamãe Bebê, eu comprei 20. Olha só, porque essa daqui também a gente comprava de 4 em 4 para ter um desconto maior. Agora eu vou mostrar para vocês aí os brindes do sarrafo. Então, todos esses aí são os brindes do sarrafo: o sabonete, o Del Corporal, o creme da linha Todo Dia, o Humor, dois caiaque aero, dois Natura Homem e um essencial. Então, contou pontos aí para me resgatar esses brindes, as colônias Mamãe Bebê, o presente Natura da linha Crê Pra Ver, a bolsa térmica. E aproveitar para vender esses brindes também, né, e ter uma lucratividade maior. Os brindes que eu resgatei de superação foram os sabonetes da Mamãe Bebê, um Una Artisã, um sabonete de erva doce. E aí fechou a pontuação. Veio também esse sabonete que tinha só mais um ponto. Eu resgatei esses sabonetes da linha Soul. Então foram esses os brindes e os meus pedidos do ciclo 8. E aí, meus amores, gostaram? Dá uma passadinha lá no meu Instagram, @evamariaabv. Semana que vem vai começar o Consultor em Ação, um workshop que eu desenvolvi o ano passado e foi muito bacana. A minha primeira live vai ser as minhas 4 fases, né? As 4 fases de Eva Maria, como que eu comecei, por que que eu estou aqui, sou líder de negócio, consultora Natura Diamante, há muitos anos venho me destacando e eu vou contar em detalhes e trazer dica para você, como você ser reconhecida, como usar as redes sociais a seu favor, como criar um canal no YouTube do zero. E assim, meus amores, você sim vai se desenvolver. Eu tenho certeza. Dá uma passadinha lá no meu Instagram, @evamariaabv.
Um beijo grande e fiquem todos com Deus. Tchau!